Fala gurizada, começando mais um vídeo aqui do canal. Hoje vamos fazer uma trilhazinha com a galera. Ainda não troquei o pneu da Brozinha, então vamos ver se não sofremos hoje. Tomara que esteja seco no meio do mato. É, nem andar de moto hoje, cara, tô meio ruim do estômago, mano. Saiu um solzinho, tá propício pra dar uma aceleradinha, então vamos dar uma brincada. A galera já saiu, então vamos procurar. Devem estar em alguma trilha por aí. Será que eu vou dar uma voltinha na pista antes? Os grampos do banco aqui estão soltando, pegando na perna, cara. Vamos ver se eu acho alguma coisa para bater. Yeah.
travou o freio. Passar ligeiro no rio.